Fala pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe teu like aqui embaixo, se inscreve no canal se tu ainda não for inscrito, que tem vídeo bagarai aqui pra vocês assistirem. Eu aposto, mano, vou fazer a aposta, aposto que vocês vão curtir, beleza? Enfim, dado o recadinho, né, mano? E a gente tá chegando também, né? Dá aquela moral, dá aquela força que a gente quer chegar muito longe ainda nesse YouTube, mano. Então compartilha com geral. Lembrando, antes de mais nada, que o vídeo original vai estar na descrição, então dá uma moral também pro Mano Lex. Enfim, a gente tá com o rap do Dab, mano. A gente adora, mano, eu adoro o Dab, né? Não sei vocês, mano, eu adoro o Dab. É um vilão badass demais do Boku no Hero, mano. Não sei ainda, não vou dar spoiler, eu ia falar um bagulho aqui, eu não posso dar spoiler, meu Deus do céu. Enfim, é do Lex Clash, rap do Dab, Boku no Hero Academia, mano. Se você nunca assistiu, assista. Enfim, Lágrimas de Fogo. E mais uma vez, mano, Lex é nóis, o cara aí é pica bagarai, mano. O cara é muito mito, o cara manda muito bem. Enfim, está superando várias diversidades, várias coisas que aconteceram com ele, então, mano, que bom que o cara conseguiu manter o canal, se reerguer. E vamos lá, mano, mais um rap, um Nerd Reactzinho aqui no canal. Então, se tu quer ver outros Nerd Reacts, tem uma playlist no canal só com Nerd Reacts. E eu tô repetindo Nerd Reacts demais. Enfim, já enrolei demais, corta e bora pra tela de react. Já estamos aqui, gente, então, só curte a vibe e bora lá. Qual é, galera? Fortalece nosso canal ouvindo nossos sons também no Spotify. Link na descrição. Caraca, mano. Vozinha do Lex é foda pra garai. Deixa o like, família. É nóis. Olha o barulhinho do mar, parece. Garai. Eles vivem em suas casas sem saber o que acontece. Tanto serás falso, se acha que isso termina estresse. Lembrou do passado e isso me enlouquece. Se vingar soa bonito, então eu farei o teste. Eu era jovem demais e ainda assim entendi que superar o mais forte era meu motivo único de existir. Ao menos foi que meu pai almejou, sempre falando isso para mim. Realmente eu fui que nunca baixei ele. Esse foi o começo de um final ruim. Eu treinava feito um algo elevando o meu nível. Uma chama tão intensa, ele achava incrível. Mas herdei da minha mãe um corpo que é tão fraco. O fogo me machuque, por isso fui destacado. Impedido de treinar, mas eu sempre fugia. Pra que tenho valor e isso conseguia. Minha chama mudava de cor, base de magia. Mas o segredo da magia é ódio e agonia. Caraca, pelo mano. Meu irmão mais novo, porque me deixou num estado tão deplorável. Hoje corpo e mente se encontram estilhaçados. Em fúria e raiva fui completamente incinerado. Eu vou mostrar a sua verdadeira face aqui. E tudo aquilo que você sempre causou. Caraca, mano. Eu só vejo uma farsa olhando assim pra ti. O filho de um herói que se tornou vilão no fim. Então deixa queimar toda a raiva e a fúria. Fácil culpar sempre os vilões e fechar os olhos pros que se dizem heróis. Muitas vezes eles só tiram vantagens de vocês. São os verdadeiros lobos em pele de cordeiro. E eu vou desmascarar todos eles. Caraca, aqui, mano! Principalmente você, herói número um. Enzi! Mano. Você sensacional. Vai pagar caro por tudo que fez comigo. É melhor que se prepare. Salve lá, sigo meu caminho. Executo o plano passo a passo. Imaginando sua queda, me pego sorrindo. E o Rock está vigiado. Vem pra liga, respeita. Sei que tu não consegue. Heróizinhos que tiveram tudo, saiba que seu nível aqui não chega em fé. Mesmo dessa forma me conheceria. Mas parece que até minha família pouco sabe. O filho perdido que levava o nome Toya. Hoje é o vilão que bota terror com o nome da. Quem devor criou esse vilão? Manipulei cada herói tolo. E no fim eu causei toda a confusão com minha própria mão. Eu destruí corações e sua reputação. Só não espere que é o fim. Ainda é muito pouco. Existem muitas outras formas.
formas de te atacar. Não tem si que se encontra no meu Nino Shoto. Com tão pouca raiva, nunca vai me superar. Seja bem-vindo à Academia de Vilões. Somos os astros, dessa vez o foco tá aqui. As queimaduras do meu corpo mostram emoções que por vários anos simplesmente esconde. Caraca, mano. Mano do céu. Gente, que foi isso, mano? Não, na moral, na moralzinha, gente, vamos conversar. Que edição foi essa? Que rap foi esse? Que ele se reinventou, mano. Na moral, eu acho que foi totalmente uma... Ele se reinventou, mano. Ficou muito foda pra caralho, gente. Vocês não têm noção. A edição... Olha, eu tô pra te dizer que essa edição nova tá sensacional, mano. Esquece a antiga, esquece. Usa só essa. Mano, que delícia. Eu tô arrepiado, gente. Olha aqui, ó. Não é frescura, mano. Olha só, eu sou peludo. E eu tô arrepiado, mano. Cê é louco. Lex Clash, mano do céu, tu tá de parabéns, mano. Eu não sei. Tá aí, mano. Tá aí. Tá a minha música favorita já. Obrigado. Enfim, sensacional. Assim, ó. E... mais uma vez eu falo, que edição foda bagarai, mano. Continue com esse tipo de edição. A tua música, a parte que tu fala lá da historinha. Nossa senhora, então deixa queimar, meu Deus. Enfim, gente, eu fui a loucura aqui. Fui a loucura, eu confesso. E, gente, mais uma vez eu peço, né? Deixa teu like, se inscreve no canal. Nerd React tem quase todos os dias aqui no canal. E tem outros vídeos também. Então dá aquela força, dá aquela moral, se inscreve aí. Mostra pros amigos do canal, fala essa retardada. Não, brincadeira, mas mostra pros amigos aí, beleza? Então, deixa o like, valeu, falou e fui.